ainda é ligado no lol hoje em dia? Cara, eu faço parte assim do universo, uhum. gosto de acompanhar, mas jogar mesmo muito raramente. Você curtiu o arcane lá? Ai, nossa, demais, muito bom. É que eu vou falar fez que... os cosplays ali, é, aí eu fiz um improviso de cosplay de Ah, é recente é, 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 é isso? Improviso, gente. Porque... Eu... Era umas partes da Catarina ali. Corro, não, ficou perfeito. Mas era. Você que fez? Eu, eu tinha já umas partes que eu fiz da Catarina, que uhum. são algumas ombreiras, algumas. Uhum. Fivela, assim, eu fui usando, e aí eu consegui dar Guilherme Mafra, uma peruca emprestada, aqueles óculos. Uhum. E aí fui improvisando o que tinha em casa, assim, uma uhum. roupa bad com os partilhos, uma legging. E deu pra improvisar bem, assim, foi ótimo. Não, ficou perfeito. Ficou perfeito. Ficou perfeito, gente. Ai, ficou bom. Principalmente na foto, né? Que dá uma alteradinha nas cores que não tinham. Não é dava isso é uma parada muito legal? O que acontece? na época que a Thaís fazia mais é, cosplay e tudo a, a rede social não era tudo isso que é hoje né é. então ela faz o cosplay ia o evento acabou o evento valeu é, né? hoje em dia evento, né? a é. gente pode fazer porque assim eu fiz cosplay uma única vez na minha vida que foi é, um job na verdade da da Amazon Prime que eu fiz foi do The Boys e eu fui, eu era o Homelander, né? O Capitão Pátria. Ai, e, que ficou, da hora. E, eu, e eu falei, a gente fechou o job e falei, então se é pra fazer, eu vou fazer direito. Olha. E aí eu pintei o cabelo de cacete. Ele não né? foi oh. atrás de peruca. Você pintou o cabelo. Nossa, tá ligado? E assim, pra foto, pra foto, tem a possibilidade de mudar a cor do olho. É. No Photoshop é as... Eu vou... Não, ele pegou lente de contato minha. Vai Uau. contando aí que eu vou achar a foto Gente, aqui. Gente, que isso? Então, Muito bom, try hard ali no cosplay. Não, deixa Poxa, eu achar pra Marcas, você. por favor, façam o David Jones usar cosplay de novo, porque ele entrega Nossa, tudo. fotos. Não, eu entrego, porque. É, ó, tá aqui. Se você não viu, dá uma olhada nas fotos, vai passando por lá dele. Tá bom. E aí, assim, eu. O quê? Nossa, e ele fica Gente. bem loiro, né? Parece até o príncipe encantado do Shrek, isso aqui. Ah! <laughs> Olha! E... Meu Deus! Será que a câmera foca se eu der um, um zoomzinho aqui? Olha isso! E, e aí, eu assim, tinha eu fiquei. Eu, eu nunca, tá tinha, eu, eu nunca Cara... tinha pintado o meu cabelo na minha vida, né? <laughs> e aí a gente fez no cabeleireiro dela, né? Que era louca, o Alê, que, que a especialidade dele era fazer louro. Eu fiquei nove horas no salão <laughs> fazendo o cabelo. Uau! Meu é. Deus! e aí foi assim foi foi Chocada. bem legal foi uma experiência muito interessante né aí assim o problema é depois né porque bom você pita o cabelo você sabe né é. que aí, ficar cuidando você aí não deu para mim mas mas foi legal e aí o que aconteceu eu não fui a lugar nenhum eu só tirei as fotos e ficou uma maneira porque dá para trabalhar isso agora Sim. né e, e é legal quando que, que eu falo né que hoje eu simplesmente é, monetizei tudo que eu gosto da minha vida. É videogame, é anime, é filme, é futebol. <laughs> tudo isso aí eu dou um jeito de fazer dinheiro com essas Caramba. coisas por causa das redes sociais dá. E a mesma coisa que cosplay agora, vocês conseguem gerar engajamento com isso, é. né? Eu acho que eu até tinha parado de fazer cosplays, mas eu penso em voltar a fazer porque eu paro pra pensar que não precisa nem fazer tudo. É só fazer a parte da pois frente, é? meramente, e você se vira no resto, sim, né? Sim, o ah, Final Fantasy VII, quando saiu o remake. Cara, eu peguei um top branco porque eu fazia cosplay em evento da Tifa. Sim. Já fiz do Advent Children, já fiz do Uau. jogo mesmo. E aí uhum. é super simples, porque é tipo um top branco e era a saia de couro, né? Com aquelas alcinhas. E aí, quando, quando apareceu o remake, ela só tinha uma blusa preta embaixo. Meu cabelo tava mais ou menos próximo da cor. Eu catava a mochila para fazer o suspensório, só coloquei. E o resto deu uma ajeitada leve ali no Photoshop. E... Postei. É, e, e pronto. pronto. Meu, meu semi-cosplay ali da Tifa. Da hora isso. E já dá super certo. É. Uhum. Que, que quando você vai num evento, você tem que estar, tá, além de estar tá bonito até nas costas, o que é um é, desafio é. e tanto, você tem que estar tá à prova de criança no evento. É. Isso é complicado. Nossa, quantos... história de. Não, teve uma vez, gente, eu fiz cosplay da, da Sakura do Naruto. Basicão. Aí eu fui pegar trem. Vestidaça já, uh, assim. Uau, peguei trem pra ir pra vocês. Então, você e gente aí. No trem, no trem uh, tinha uma criança na minha frente que achava que eu era. Deixa eu ver se eu lembro, Stephanie da Crazy Town. Tá. Ela sabe que tinha aquele, aquele cara que. Tipo, um desse tamanho, um <laughs> bigodão azul, não sei o quê. E a menina encasquetou que eu era Stephanie do Crazy Town. E ela ia assim, em cima de mim, <laughs> e ela começava a tentar puxar a minha peruca. Ai, e eu, não, não, né? não! Nossa, não pode, por a peruca que já não quer ficar ali nem sozinha. Né? Imagina. Aí o cabelo cor-de-rosa e eu ali. Ela puxando um lado, segurando o ah! outro. E a mãe, ai que bonitinha! É! Yeah. <laughs> mãe! Mm, é linda, né? <laughs> Mas sim, principalmente evento que, sei lá, eu fico vendo em evento que ele já tem que andar com seguranças em volta às vezes. É. Eu acho que ac acredito que você também. E aí tem uma galera que já quer chegar perto de você para puxar e pôr a mão. Imagina quando você tá de cosplay que tudo é muito é. frágil às vezes. E as pessoas querem pegar as peças. Tipo, é. as adaga da Catarina. O pessoal pede para pegar e tudo bem, só que as pessoas querem bater uma nas outras com a dádiva. Ô, é. pô, calma, isso daí não é de metal, É da talvez... arma, não é para você não se é. agredir. Mesmo se fosse, não é para se agredir, né, cara? É um cara? negócio que durou, que demorou para fazer 50 horas ali para fazer o um negócio certeza na e a pessoa vai lá e quer bater na parede com o negócio. Uhum. Você fica assim: